Deve estar upando habilidade errada, não é possível. Não, mas isso daqui não é indo perder, não. Você vai perder essa partida aqui. Eu desligo a live, mano. Na moral mesmo. Não, perder pra aquele time ali, jamais, mano. Tamo de Xavier, filho. É, rapaziada. Não, e agora? Vou de quê? Vai de Lunox? Não, eu vou de Lunox, mano. Vocês querem kills? Então vocês vão ter kills. Você quer quantos kills? 10, 10, tá bom pra você? Ponto 10, 10. Não, anota aí, 10. Pode anotar aí. Se eu for de Lunox e não matar 10, eu desligo a live. Defeat. Levei pro pessoal, mano. Enquanto eu não ganhar uma no mid, eu não sossego agora, mano. Não, sem calma, mano. Se eu perder a próxima, eu desligo a live, mano. Defeat.